Antes de comprar uma lavadora forte, tem uma coisa que muita gente só descobre tarde. Pressão alta não serve só para deixar o piso bonito. Ela muda o tempo, o esforço e até a vontade de manter casa, carro, quintal e área externa em ordem. A UAP Dow Yali 4 Mile entra justamente nesse ponto, com 2.000 watts de potência, pressão máxima de 1.900 e 50 libras por polegada quadrada, vazão máxima de 420 litros por hora e motor de indução, prometendo sair do uso doméstico leve e chegar perto de uma limpeza mais intensa. Mas o detalhe que decide a compra não é só força, é se essa força faz sentido para a sua rotina. O link do produto está na descrição, então já aproveita para conferir todos os detalhes. Fique até o final porque, no bônus, eu vou mostrar um ajuste simples de uso que ajuda a limpar melhor sem desperdiçar água, sem castigar superfícies e sem forçar o motor à toa. Agora sim, vamos aos 5 pontos positivos dessa lavadora. Potência alta e motor de indução que entregam mais fôlego para limpezas pesadas e repetidas. O primeiro grande ponto positivo está no conjunto de potência e motor. Com 2.000 watts e motor de indução, essa lavadora foi pensada para tarefas mais exigentes do que apenas lavar uma bicicleta no fim de semana. Na prática, isso faz diferença quando você encara calçada encardida, garagem com marcas de pneu, muro com sujeira acumulada, área gourmet engordurada ou quintal que pega poeira, barro e folha molhada. O motor de indução costuma ser valorizado, porque tende a trabalhar com mais estabilidade, menos desgaste e melhor resistência em usos prolongados do que motores mais simples. Para quem tem casa, sítio, oficina, pequeno comércio, lava carro em casa ou cuida de áreas externas com frequência, isso muda o jogo. Você não compra só um jato forte, compra mais constância para repetir a limpeza sem sentir que o equipamento está no limite. Pressão máxima forte para remover sujeira incrustada sem transformar a limpeza em sofrimento. A pressão máxima de 1.900 e 50 libras por polegada quadrada é o tipo de número que importa quando a sujeira não sai com mangueira comum, vassoura ou pano. Em pisos porosos, pedras, rejuntes, rampas e áreas externas, a diferença aparece rápido, porque o jato consegue deslocar sujeira grudada com muito menos esforço físico. Para quem grava conteúdo de limpeza, aqueles vídeos de antes e depois ficam bem mais interessantes. Para quem só quer recuperar a aparência da casa, a sensação é quase de renovar o ambiente sem reforma. E para quem cuida de carro, moto ou equipamentos, a pressão ajuda a soltar barro e resíduos antes da lavagem detalhada, desde que usada com distância e cuidado nas partes sensíveis. Vazão elevada que acelera o serviço e ajuda a cobrir áreas maiores com mais eficiência. A vazão máxima de 420 litros por hora é outro ponto importante, porque pressão sozinha não faz milagre se sair pouca água. Aqui, a combinação entre pressão e vazão ajuda a empurrar a sujeira para fora da superfície com mais rapidez. Isso é útil para quem lava quintal grande, calçada comprida, fachada, área de piscina, varanda ou espaço comercial. Em vez de ficar insistindo no mesmo ponto por muito tempo, você consegue avançar com mais ritmo. Para famílias que acumulam várias tarefas no fim de semana, essa eficiência vale muito, porque ninguém quer perder a manhã inteira brigando com limo, barro e poeira. Uso versátil para casa, carro, comércio, obra leve e manutenção de áreas externas. Essa lavadora conversa com vários perfis de uso. Para quem mora em casa, ela ajuda a manter garagem, portão, quintal e piso externo com aparência cuidada. Para quem tem carro ou moto, pode entrar como etapa inicial para remover sujeira grossa antes da lavagem manual. Para quem trabalha com pequenos serviços, manutenção predial, limpeza de fachada ou apoio em oficina,
a proposta de uso mais intenso fica ainda mais interessante. E para quem tem sítio ou chácara, onde barro e poeira aparecem sem pedir licença, ela pode virar uma daquelas ferramentas que você não usa todo dia. Mas quando usa, resolve um problema que parecia grande demais. Construção pensada para limpeza intensa, com acessórios e recursos que favorecem praticidade no uso real. Além da força, o pacote de uso também importa. O modelo costuma aparecer com mangueira, cabo elétrico de bom comprimento, rodas para transporte, alça e acessórios de jato que ajudam a adaptar a limpeza conforme a tarefa. Esse conjunto reduz a fricção do uso, porque uma lavadora potente, mas ruim de movimentar, acaba ficando encostada. Aqui, a proposta é permitir deslocamento, alcance e organização melhores durante o trabalho. Se você precisa alternar entre piso, parede, carro e área externa, ter acessórios adequados ajuda a não tratar toda a superfície do mesmo jeito. E esse é um ponto essencial. Potência boa é potência controlada. Se você gosta de análises diretas que ajudam a comprar sem cair em promessa vazia, já se inscreve no canal, porque aqui a ideia é separar o que realmente muda o uso do que é só número bonito na ficha. Depois desses pontos positivos, a impressão é clara. Essa lavadora tem força, vazão e construção para quem não quer um equipamento apenas decorativo na lavanderia. Ela faz sentido para quem realmente vai limpar áreas externas, lidar com sujeira pesada e economizar tempo em tarefas que cansam. Mas existe um detalhe muito importante. Quanto mais forte o equipamento, mais ele exige consciência no uso. E é exatamente aí que entram os pontos negativos, porque eles não tornam a compra ruim, mas mostram se esse modelo combina com o seu espaço, sua tomada, sua rotina e o tipo de superfície que você pretende lavar. Potência elevada exige atenção à rede elétrica e à versão correta de tensão. Esse não é um equipamento para ligar em qualquer tomada sem pensar. Com 2.000 watts, ele exige uma instalação elétrica adequada, tomada compatível e atenção à tensão escolhida na compra. Se a rede da casa for antiga, mal dimensionada ou compartilhada com muitos aparelhos, pode haver queda de energia, aquecimento de fios ou desarme de proteção. Não é defeito da lavadora, é consequência natural de um equipamento forte. Antes de comprar, vale conferir a versão correta para sua casa e evitar improvisos com extensão fraca. Força do jato pode danificar superfícies sensíveis se o uso for descuidado. A pressão alta é a melhor amiga da limpeza pesada, mas pode virar vilã em pintura frágil, madeira, rejunte solto, partes delicadas do carro, borrachas e áreas com acabamento antigo. O segredo é distância, ângulo e escolha correta do jato. Quem compra achando que pode encostar o bico em qualquer superfície pode se frustrar. Para piso bruto, pedra e concreto, ela brilha. Para superfícies sensíveis, precisa de mão leve. Tamanho e peso podem incomodar quem tem pouco espaço ou precisa subir escadas. Por ser uma lavadora mais robusta, ela não é tão compacta quanto modelos menores. As rodas ajudam bastante, mas quem mora em apartamento, tem lavanderia pequena ou precisa transportar o equipamento por escadas, pode sentir o volume. Para uso em casa, com quintal e garagem, isso pesa menos. Para quem precisa guardar em armário apertado, vale medir o espaço antes. Consumo de água e energia depende muito da técnica de limpeza usada. A ficha técnica mostra vazão alta e isso ajuda no desempenho, mas também significa que o usuário precisa trabalhar com método. Se ficar apontando o jato sem direção, lavando em movimentos aleatórios, o desperdício aumenta. A vantagem é que, quando bem usada, ela limpa mais rápido e pode reduzir o tempo total de água aberta. O problema não está na máquina, está no uso sem estratégia. Pode ser mais do que o necessário para limpezas muito leves e ocasionais.
Se a sua intenção é lavar apenas uma cadeira de jardim, uma bicicleta pequena ou uma área mínima de vez em quando, talvez um modelo mais simples já resolva. Essa lavadora faz mais sentido para quem tem demanda real: calçada, garagem, quintal, muro, carro, sítio, pequena manutenção ou uso frequente. Comprar força demais para uso raro pode ser exagero. Mas para quem já sofre com sujeira pesada, esse exagero vira alívio. Agora vem o detalhe que muita gente ignora e que pode mudar completamente sua experiência. A melhor limpeza não vem de aproximar o bico ao máximo, mas de combinar distância, movimento e etapas. Bônus com técnica prática para limpar mais rápido, sem agredir superfície nem forçar o equipamento. No bônus, use a lavadora como se estivesse varrendo a sujeira, não furando a superfície. Comece com uma distância maior, teste em uma área discreta e só aproxime se necessário. Em piso muito sujo, faça primeiro uma passada para soltar o grosso, aplique detergente adequado se a superfície permitir, espere agir por alguns minutos e depois enxague em faixas paralelas, sempre empurrando a sujeira para um lado de saída. Para carro, nunca comece muito perto da pintura. Evite jato direto em sensores, emblemas e borrachas. E use a lavadora mais para remover sujeira grossa antes da lavagem manual. Esse método preserva acabamento, melhora resultado e evita transformar potência em problema. No fim das contas, aquela descoberta inicial é simples. Essa lavadora não vale a pena para quem quer apenas um jato mais forte. Ela vale a pena para quem quer recuperar tempo, reduzir esforço e manter áreas externas com aparência de cuidado, usando um equipamento com fôlego de verdade. Os pontos negativos existem, principalmente em espaço, rede elétrica e cuidado com superfícies, mas fazem parte de uma máquina mais forte. Se você tem quintal, garagem, calçada, carro, comércio pequeno ou área externa que vive acumulando sujeira, esse modelo tem muito sentido. Para facilitar, deixei o link do produto aqui na descrição do vídeo. E agora eu quero saber: você usaria mais para lavar carro, quintal, calçada ou área externa pesada? Me conta nos comentários e não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder mais nenhuma análise de produtos. A gente se vê no próximo vídeo.